Salve, salve, amigos baezianos, varetenses e valtenses. Estamos os três ao vivo aqui pelo canal História com Baez, Humanas 360, Facebook do Baez, História com Baez, para mais uma live do Dissecando Enem. É, Vareta está em processo de mudança, então está uma zona onde ele está nesse processo de mudança. Walter, para variar, não ligou a sua luz. Hoje, né? hoje estou menos iluminado. Foi colocado para fora, eu sei que ele está na varanda do apartamento, porque não deixa ele trabalhar em paz lá dentro. Sabe como é que é, né? Essa vida em que a gente decidiu ser feliz e não ter razão. Exato. Né? Para que brigar com essas coisas? Tudo bem, companheiros? Como é que vocês estão? Boa noite, pessoal. Na correria, você falou que esse negócio de mudança é osso. Hoje eu passei um rolezinho na Leroy Merlin, comprar uma estante para poder guardar as coisas, porque todos os materiais estão encaixotados ainda. Então, a busca por uma apostila é um caminho sem volta dentro de caixa de papelão. Mas você... É, o negócio é digitalizar tudo e jogar no drive, velho. Eu tô fazendo isso. Da última vez que eu mudei, o que tinha de caixa aqui foi uma coisa de louco, rapaz. Tem caixa até hoje. Eu tô há 5 anos nesta casa e tem caixa até hoje que não abri. Da última vez ainda. É, pode jogar fora, se não abriu em 5 anos é inútil. É, tá lá. Tem lá. Tem camisa da ponte, essas coisas todas lá. É, nunca ganhou, não pode jogar fora. É, assim vai. Vocês estão bem? Passaram bem a semana? Bom, também. Correria, mas bem. Beleza. Vamos lá? Vamos quebrar a primeira. Começar já com o Walter, né? Deixa eu já compartilhar a tela para a galera. Lembrando, você que está chegando agora, não se esqueça, deixa like, se inscreve no canal, nos canais. Além disso, o like é importante para a gente poder disseminar o conhecimento, tá? Quanto mais like a gente tiver, mais o YouTube ele vai considerar a importância e a relevância desse material. Então, é muito importante que você dê... Mesmo que você deixe o seu dislike, se deixar o dislike também vai ser considerado, entendeu? Mas não deixa o dislike, deixa o like, que isso daí nos ajuda bastante a disseminar o que está acontecendo por aqui, tá certo? Então, vamos que vamos. E a primeira questão de hoje é com o tio Walter. Tá aí na tela para você, como já diria Datena, na tela. Bora lá, vamos dissecar essa questão. Bom, uma questão que apresenta dois textos, né? Então ela já tem, obviamente, uma orientação de resposta. Legal sempre que aparecer textos, perceber quem foi que escreveu. Então, o primeiro texto é do Franz Bacon, né? Novo Orgum, que é o grande trabalho dele. Franz Bacon é um dos principais pensadores do Renascimento, um dos grandes pensadores também empiristas, né? Então, vamos ver o que ele fala. Os segredos da natureza se revelam mais sobre a tortura dos experimentos do que no seu curso natural, né? Então, ele traz a ideia, né, de que o conhecimento científico, ele se dá nesses segredos da natureza. O segundo texto, né, que é do Guimarães, obviamente que é um texto que faz alusão ao momento histórico do Bacon, vamos ver. O ser humano, totalmente desintegrado do todo, não percebe mais as relações de equilíbrio da natureza. Age de forma totalmente desarmônica sobre o ambiente, causando grandes desequilíbrios ambientais. Bom, aqui ele está trazendo, né, uma situação que a gente poderia até mesmo trazer o Vareta para conversar, um texto que fala sobre o impacto que o ser humano tem no meio ambiente, né? Parece uma questão interdisciplinar por causa dos textos, né? Mas eu trouxe aqui para a filosofia para a gente dissecar um pouquinho o que, que esses textos têm em comum, porque a pergunta é essa. Os textos indicam uma relação da sociedade diante da natureza caracterizada pela... Né? Obviamente que, para o Bacon, a natureza é o objeto de análise, né, do filósofo. E no texto do Guimarães, ele deixa isso claro também, né, que a natureza é onde, né, existe a convivência humana e a degradação do homem. Então, a letra A,
objetificação da natureza, do espaço físico, já condiz com os dois textos. Na letra B, retomada dos modelos criacionistas não, porque tanto Bacon foge dessa ideia, né, da base religiosa, está muito associado aos pensadores renascentistas, e também o Guimarães, né, ele não faz nenhuma menção a nenhuma força divina de criação da natureza. Recuperação do legado ancestral em nenhum momento aparece em nenhum dos dois textos. Letra D, infalibilidade do método científico. Então, aí não apresenta, né, nem no texto 1, nem no texto 2, falando sobre o método científico em si. Talvez no texto 1 você pode ter uma certa dimensão, né, da questão do método científico, mas, né, entretanto, todavia, não dá para você correlacionar com os dois. E a letra E, D, né, a formação da cosmovisão holística, aí, essa daí eu acho que é a que mais foge, né, porque a formação da cosmovisão, olha, se alguém marcou essa, o cara estava bem inspirado nesse movimento, né, porque cosmovisão holística é você conseguir enxergar o cosmo de uma forma simbólica. Eu acho que não aparece muito isso no texto. Então, letra A responde essa questão. É com você, Varetinha. Hey, hey, hey! Pessoal, só dando um toque, se vocês perceberam, ontem tivemos um problema de agenda aí com os professores, mas nós estamos aqui e essa semana acabaremos com todas as questões que faltam aí do Enem. Se na última live o pessoal ficou me cornetando aqui nos bastidores, porque eu só falei de geografia física, hoje não tem nenhuma geografia física, vamos direto falar de demografia, eu sei que o Walter gosta dessa parte. Então vamos lá. O bônus demográfico é caracterizado pelo período em que, por causa da redução do número de filhos por mulher, a estrutura populacional fica favorável ao crescimento econômico. Isso acontece porque há proporcionalmente menos crianças na população e o percentual de idosos ainda não é alto. Vamos lá. Vamos lembrar o que é bônus demográfico? Vamos lembrar lá a pirâmide etária, jovens, adultos e idosos. O bônus demográfico é o período durante a transição demográfica. Então, no começo da transição você tem muitos jovens e poucos idosos. No final da transição você vai estar igual à Itália, com muitos idosos e poucos jovens. Só que no meio desse processo, há um período onde é um ponto ótimo, economicamente falando, que é o período onde você tem uma menor razão de dependência. O que é isso? Você tem um número maior de adultos, que são os geradores de renda, para uma proporção menor de dependentes, que são os jovens e os idosos. Dessa forma, esse é conhecido como o ponto ótimo para o crescimento econômico. Ele fala num texto favorável ao crescimento econômico. Só quero deixar uma coisa bem clara. Você ter uma demografia favorável ao crescimento econômico não é um condicionante do crescimento econômico. Você pode ter uma demografia favorável, mas outros fatores, como a economia brasileira mostra, não fazerem com que esse processo, esse crescimento aconteça. Estamos passando por um bônus demográfico no Brasil, mas temos uma economia que não anda desde aí de 2014. Mas vamos aqui à pergunta. A ação estatal que contribui para o aproveitamento do bônus demográfico é o estímulo a, vamos lá, aproveitar esse grande montante de mão de obra disponível que você tem. Letra A, atração de imigrantes. Amigão, olha para mim. Se você já tem muita mão de obra no seu país, você precisa atrair imigrantes? Ou você vai precisar atrair? Claro que não. A atração de imigrantes acontece quando você tem um envelhecimento da população e falta de mão de obra. Aqui nós temos muita mão de obra. Então, não pode ser atração de imigrantes. Letra B, elevação da carga tributária. Elevação da carga de impostos, na prática, não é um estímulo à produção. Quando eu falo em crescimento econômico, eu tenho que pensar em estar produzindo mais. E uma das coisas que pode ajudar a produzir mais é uma redução da carga tributária, não elevação. Elevação da carga tributária nunca é um estímulo ao crescimento econômico, consequentemente ao aproveitamento desse bônus demográfico.
Letra C, qualificação da mão de obra. Para um pouquinho para pensar. Eu tenho muita gente. É bom eu ter muita gente ou é bom eu ter muita gente qualificada? Então, uma ação importante que o Estado poderia ter é qualificar essa mão de obra para que ela pudesse ser melhor aproveitada. Então, a alternativa correta, se o governo quer ter muita mão de obra e que ela seja bem aproveitada, ele tem que ter muita mão de obra qualificada. E é um problema que você tem aqui no Brasil. A média de escolaridade do brasileiro é extremamente baixa. Vamos lá. Letra D. Admissão de exilados políticos. Eu não consegui achar uma relação entre temos muitos adultos, que é bom para o crescimento econômico, e admitir exilados políticos. Eu não consigo nem comentar direito qual é a relação que você pode achar aí. E letra E, concessão de aposentadorias. Pessoal, como tenta responder a pergunta. Como que conceder aposentadoria vai fazer eu utilizar melhor esse montante de trabalhadores que eu tenho? Não tem relação. Você ter essa concessão de aposentadorias, você está tirando gente do mercado de trabalho. Então, você está matando o seu bônus demográfico. Por isso, se você quer aproveitar bem o bônus demográfico, nós deveríamos ter uma qualificação dessa mão de obra. A alternativa correta, C de Corinthians, que está jogando e eu nem vi o que está acontecendo. Nem lembrar dessas coisas no meio da live do Corinthians. Para com isso. Tá 1-1, segundo o Walter aqui no chat, tá? E o importante é que a Ponte é vice-líder na Série B. Acabei de abrir o site do UOL e já está 2-1 para o Corinthians. 2-1 para o Corinthians. Você sabe que o Corinthians agora vai estar bem, né? Sabe qual que é agora? O Corinthians tem como manipular o resultado sempre, já que tem uma farmácia como estádio, né? É o genericão agora. O genericão, né? Tá certo. Vamos em frente. Vamos falar do que interessa e vamos falar dessa questão de história agora. Muito bem. Olha só. O que é que nós temos aqui? Um texto do Hobsbawm, né? Importante, né? O Walter falou agora há pouco, saber quem escreveu. Então, e vou usar uma outra dica que o Vareta falou algumas lives atrás. Leia primeiro o enunciado, para depois ler o texto, vai te ajudar muito. A revolta descrita no texto ocorrida na Inglaterra no século XIX foi uma reação ao seguinte processo socioespacial. Então, já sei que eu vou ler o quê? Sobre uma revolta. Vamos ler. Dificilmente passa-se uma noite sem que algum sitiante tenha seu celeiro ou sua pilha de cereais destruído pelo fogo. Vários trabalhadores não diretamente envolvidos aos ataques, pareciam apoiá-los, como se vê neste depoimento do The Times. Deixar queimar. Pena que não foi a casa. Podemos nos aquecer agora. Nós só queríamos algumas batatas. Há um ótimo fogo para cozinhá-las. O humor inglês é algo interessantíssimo. Se você quer conhecer o humor inglês, assista a série de esquetes do Monty Python no YouTube. Muito bem, você vê uma revolta porque está pegando fogo, um celeiro, o cara está se ferrando porque perdeu os cereais, gente dizendo que seria melhor queimar, pena que não foi a casa, né? Um pessoal muito acolhedor, como nós estamos vendo. Então, qual é o processo socioespacial aqui presente? Restrição da propriedade privada, expropriação das terras comunais, imposição de uma estatização fundiária, redução da produção monocultora. Bom, a D não é nada disso, né? Pensar na monocultura, porque é batata? Não, querido, leia direito o texto. Proibição de atividades artesanais. Veja só, a alternativa que marca como correta esta questão é a expropriação das terras comunais. Por quê? O que existia no contexto em inglês? No contexto em inglês, você tinha umas terras em que posseiros, não proprietários, tinham acesso e com o processo da formação da propriedade privada e do que nós chamamos aí de apropriação da terra, sobretudo no final do século XVIII, início do XIX, isso acaba tirando do cenário da terra esses posseiros, esses camponeses chamados, podemos chamá-los de sem terra, mas sem posses no caso. E aí deixa queimar, eles vão reagir dessa maneira aqueles que se tornaram
proprietários das terras naquele contexto que antes era comunal. Então, aqui era uma questão que você necessitava de um pouco de conhecimento histórico do processo de apropriação da terra na Inglaterra dos séculos XVIII e XIX. Questão difícil, turma, questão bem difícil, porque vai trazer não apenas a interpretação do texto, mas também o conhecimento histórico. É isso, meu camarada Walter, agora é com você. Então, se nós vamos, né, de questão difícil, eu trouxe aqui para vocês uma outra questão difícil. E essa vale a pena bater o olho também em quem escreveu, né? Então, nós temos aí um texto da Hannah Arendt. Né? A Hannah Arendt é uma pensadora do século XX que tem que sair da Alemanha nazista e tem todos os problemas relacionados à ascensão do nazismo, vai para os Estados Unidos, né? Tem algumas obras muito polêmicas. E nesse texto, né, ela expõe um pouco sobre a condição humana, né? E vamos começar pelo enunciado também. Então, ó, a partir da análise da autora, Hannah Arendt, no encontro das temporalidades históricas, né, então as ideias, né, que acometem a história, evidencia-se uma crítica à naturalização do ou da, né? Então, vamos lá. A ideia, o que é naturalização, né? É a gente entender que aquilo é normal, tá? Então, vamos lá. Essa atmosfera de loucura e irrealidade, criada pela aparente ausência de propósitos, é a verdadeira cortina de fumaça que esconde dos olhos do mundo todas as formas de campos de concentração. Então, ela não está falando só do campo de concentração nazista, ela está falando de todas as atrocidades. E existe uma cortina de ferro, né, que mostra só uma parte, né, e vamos continuar. Vistos de fora, os campos e o que neles acontece só pode ser descritos com imagens extraterrenas, como se a vida fosse neles, né, separada das finalidades deste mundo. Então, é obviamente que as imagens têm um poder muito forte, mas as imagens não contam o que de fato aconteceu. As imagens, elas pegam e vão captar momentos, né, circunstâncias. Vamos continuar. Mais que o arame farpado, é a irrealidade dos detentores que ele confina e que provoca uma crueldade tão incrível que determina, levando à aceitação do extermínio como solução perfeitamente normal. E aí a Hannah Arendt pega no calcanhar de Aquiles, né? Que com a banalização do mal, né, que é um termo dela mesmo, né, nós começamos a achar que determinadas ações que são desprezíveis, elas passam a ser normal. E aí, né, o que acontece? A visão sobre o indivíduo, sobre o ser humano, ela começa a ser segregada, né? Ela começa a ser dividida, ela começa a ser polarizada. E a gente até mesmo, né, começa a ter uma visão do ser humano extremamente frágil. Né? Então a gente tem que achar alguma alternativa que fale sobre isso. Olha a letra A. É ideário nacional que legitima as desigualdades sociais. Ela não está falando do nacionalismo. Ela está falando de uma outra condição, que é a condição de não enxergar o ser humano dentro da ideia de humanidade. Letra B. Alienação ideológica que justifica as ações individuais. Cuidado, a letra B é um grande distrator dessa questão, né? Porque a pessoa lê e fala assim, né? Aquela coisa de parecer e não ser e tal, isso é alienação. Pum, marcou, errou, né? Porque ela não está falando da alienação ideológica. Ela está falando de um sistema que foi forjado que alterou a forma da humanidade enxergar a própria humanidade. Letra C, cosmologia religiosa. Em nenhum momento ela falou de nenhuma religião no texto. Letra D, degradação humana, que fundamenta os projetos biopolíticos. É essa correta. E é uma questão difícil porque você precisaria entender do que se trata o texto. Tem um belo de um distrator na letra B e saber o que significa projetos biopolíticos também é um saber muito específico, porque vem da teoria do Michel Foucault.
Tá? Então, essa questão, ela foi considerada uma questão difícil na prova. A letra E, ela é totalmente fora, porque enquadramento cultural, né, que favorece os comportamentos punitivos, isso você poderia até ver em Foucault, alguma coisa assim, mas no texto não aparece isso, aparece assim a degradação humana. Então, letra D de dado responde. Vamos para uma questão de geografia aí também, uma questão mais ziquezira, uma questão mais chatinha. Vamos lá. Olha lá. Vamos lá fazer o esqueminha de ler primeiro o enunciado, né? A dinâmica de transformação da geografia da indústria, das indústrias descrita expõe a complementaridade entre a dispersão espacial e... Eu acho que essa também é uma daquelas questões que fica mais fácil quando você lê a partir do enunciado. Ele quer que você ache uma contradição, uma complementaridade entre o que está no texto com dispersão espacial e mais alguma coisa. Vamos lá para o texto. A reestruturação global da indústria, mano, ligar industrialização com globalização é uma das coisas que o Enem mais gosta de fazer. A reestruturação global da indústria, condicionada pelas estratégias de gestão global da cadeia de valor dos grandes grupos transnacionais, promoveu um forte deslocamento do processo produtivo, até mesmo de plantas industriais inteiras, e redirecionou os fluxos de produção e de investimentos. Entretanto, o aumento da participação dos países em desenvolvimento do produto global deu-se de forma bastante assimétrica quando se compara o dinamismo dos países do leste asiático com os países, sobretudo, latino-americanos. Então, ele falou ali o modelo leste asiático, para quem não sabe o que ele está falando, é o modelo das plataformas de exportação, modelo da China, dos times asiáticos, de uma industrialização voltada para o mercado externo, e o modelo latino-americano, que é o modelo aqui de substituição de importações, que a transnacionalização voltaram mais para o mercado interno. Vamos lá. A dinâmica de transformação geográfica da indústria descrita expõe a complementaridade entre dispersão espacial e, vamos fazer por eliminação, autonomia tecnológica. Pessoal, vamos pegar o caso do Brasil, um país latino-americano. Você receber essas indústrias que saíram dos grandes centros garantiu que nós, latino-americanos, ou mesmo que todos os países do leste asiático, tivessem uma autonomia tecnológica? Não, porque a produção tecnológica continua concentrada nos países desenvolvidos. A gente recebeu só as plantas produtivas. Letra B, crises de abastecimento. Questão para você fazer por eliminação. A dispersão espacial gerou crise de abastecimento? Não, ela gerou um barateamento da produção industrial. Letra C, descentralização política. Aqui eu acho que a galera pode ficar confusa, porque está descentralizando a questão econômica, está descentralizando a produção industrial, mas não as decisões políticas. Não quem são os grandes centros decisórios da política mundialmente falando. Então, você não tem essa descentralização da política, ela continua concentrada. Assim como a economia. Vamos lembrar que o processo das transnacionais, eles utilizam a mão de obra mais barata dos países em desenvolvimento, utilizam lá os seus recursos energéticos, mas boa parte do lucro volta para quem? Volta para os países sedes. Então, ao mesmo tempo que eu tive uma dispersão espacial, eu mantive uma concentração econômica. O Brasil, o México, os países do leste europeu receberam indústrias? Receberam. Mas eles se tornaram países desenvolvidos a partir disso? Eles conseguiram mudar o seu patamar? Não. Então, por mais que você tenha uma dispersão espacial da indústria, você continuou tendo uma concentração econômica acontecendo devido ao envio dos lucros para os países sedes. A letra E, ela já vai ao oposto do que eu estou falando,
que é fala desse compartilhamento dos lucros e não, o lucro vai ficar, boa parte vai ser remandado para o país matriz. Por isso, a alternativa correta é a letra D, de concentração econômica. Só para fazer um pequeno paralelo aqui, quando a gente fala em desconcentração industrial dentro do Brasil, é legal você ver que a desconcentração industrial, você tem as plantas fabris indo para outras áreas onde o custo de produção é mais barato, mas normalmente a parte de gestão, de tecnologia, mais a parte mais qualificada na empresa continua na região sudeste, continua na Grande São Paulo. É mais ou menos o que acontece aí. É uma desconcentração concentrada, daria para falar. Uma desconcentração da parte mais braçal da empresa e a concentração da parte tecnológica, da parte intelectual da empresa, que vai receber esses lucros. Então, alternativa aí, letra D, de jeans. Ou letra D de Jesus. Tem também o D de Jennifer, né? Jennifer, é. Tem aquela música da Jennifer também, né? Que horrível. Vamos em frente. Vamos em frente. Nossa. Vamos em frente. Ai, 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 ai. Vamos para uma questão de história. Olha só, gente. Declaração Universal dos Direitos Humanos. Sempre cai assunto recorrente no Enem, seja em história, filosofia, sociologia, geografia, redação principalmente. A Declaração dos Direitos Humanos, adotada pela Assembleia Geral da ONU na Resolução 217-A, de 10 de dezembro de 1948, lembrando que ela foi inspirada e teve como base a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão lá da Revolução Francesa, foi um acontecimento histórico de grande relevância, ao afirmar, pela primeira vez em escala planetária, o papel dos direitos humanos na convivência coletiva. Pode ser considerado um evento inaugural de uma nova concepção de vida internacional. A declaração citada no texto introduziu uma nova concepção nas relações internacionais a possibilitar o quê? Ele está repetindo o que está sendo falado lá em cima. Então, quando você lê a alternativa, você chega na alternativa letra B de biscoito, a defesa dos grupos vulneráveis, a ideia de que, através dos direitos humanos e da defesa dos direitos humanos, os grupos mais vulneráveis teriam condições ou têm condições de poderem se manter em meio a esta selva humana em que nós vivemos neste mundo, né? E não é a superação da soberania estatal, não é isso que está sendo tratado na questão dos direitos humanos, não é a redução da truculência belicista. Professor, o que é truculência belicista? É a questão da guerra, né? Então, a guerra, ela vai continuar existindo nesse sentido. Impunidade dos atos criminosos, não é isso que está sendo tratado, a questão dos direitos humanos e a inibição dos choques de civilização, idem, né? Então, é, de fato, a defesa dos grupos vulneráveis. É uma questão que estava até mais para a sociologia do que para a história, mas estava no bloco de história, na parte aí do Enem de 2019. Seu Walter, agora é contigo, meu caro. Cadê você? Coisa linda, questãozinha bonita, né? Questãozinha que envolve aí a minha disciplina. É uma questão interdisciplinar essa que o Edu fez, né? Uma questão que trabalha com os direitos humanos, é uma conquista histórica que tem um impacto, obviamente, em todos os aspectos sociais, né? Então, é legal que essa questão dialoga também com a questão da Hannah Arendt. Então, é por isso que o Enem, né, ele tem algumas temáticas, alguns veios, e isso, obviamente, que faz com que o candidato tenha uma possibilidade maior, né, de responder uma, duas, três questões com o mesmo tema. Nessa outra questão, a gente pode ir para dois caminhos, né? Olhar o texto e a imagem, ou fazer aquele esqueminha de ler o enunciado. Vamos ler o enunciado, já que a gente está fazendo isso hoje, né? Vamos lá. Manifestação artística expressa na imagem e apresentada no texto integra um movimento contemporâneo. D. Então, a gente tem que olhar esse movimento contemporâneo, nós temos que olhar essas transições, né? E esse movimento contemporâneo é movimento... Não é pichação, pelo amor de Deus, tá? Isso se chama grafite. Existe uma diferença muito grande entre pichação e grafite. Grafite é uma construção artística, é por isso que aparece no Enem. Então, vamos lá.
Fala-se aqui de uma arte criada nas ruas e para as ruas, marcadas, antes de tudo, pela vida cotidiana. Seus conflitos e suas possibilidades, que poderiam envolver técnicas, agentes e temas que não fossem encontrados nas instituições mais tradicionais e formais. Isso é uma situação do grafite, né? É, então, se você pegar lá os gêmeos, né? Se você pegar outros artistas que apareceram em São Paulo e tiveram projeção mundial, esses artistas eles trazem muito da convivência que eles tinham com a rua, né? E aqui a gente vê, né, a arte sendo exposta em um local público. Então a gente tem, né, talvez um calçadão, utilizando aí uma marquise, utilizando um muro, onde a arte vai ser exposta. É diferente, né, de você ir até um museu. No museu, você tem um local já pré-determinado de exposição de obras de arte. Quando você se depara com isso no meio da rua, obviamente, né, que você acaba tendo contato com uma obra artística sem ter que pagar nada. Isso é coisa boa. Então, vamos lá. Como que a gente pode, né, trazer essa junção entre o texto e a imagem? Então, olha, no movimento contemporâneo, letra A, regulação das relações sociais. Olha, regulação das relações sociais, talvez, se fosse algo, né, que estivesse associado a um tipo de doutrinamento, ensinamento, ou até mesmo constrangimento, como Foucault diz, né? Então, essa está fora. Letra B, apropriação dos espaços públicos. É isso mesmo. É um movimento contemporâneo que se apropria do espaço público e faz do espaço público a sua galeria de artes. A letra C está fora, né, porque não é uma padronização das culturas urbanas. A letra D, a valorização dos formalismos estéticos, também não, porque senão estaria numa galeria de artes. E a letra E, revitalização dos patrimônios históricos. Na imagem você não vê o patrimônio histórico. Agora, você pode ter um grafite num patrimônio histórico? Pode, mas não é o caso. Tá? Então, letra B responde essa questão. Valetinha, com você. Vamos lá, porque agora é uma questão que eu acho lindinha, é uma questão de um tema que está entrando na moda, e eu só queria falar daquela questão ainda do país, sobre os direitos humanos. Cara, o Enem gosta muito disso, na parte de geografia, essa questão de respeito aos direitos humanos aparece muito quando fala-se das populações tradicionais, e a Constituição Brasileira de 88 vai trazer uma proteção importante a esses grupos, e diversas vezes foi tema do Enem. Essa nova gestão aí, a gente não sabe o que acontece, os caras não gostam muito de indígena e quilombola, mas sempre foi um tema recorrente. Vamos lá para essa questão. O Arthur aí, que está com a gente assistindo, provavelmente ele deve lembrar disso, talvez tenha colocado essa questão aí junto com os slides de aula. Vamos lá. O Instituto Brasileiro de Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o famoso IBAMA, está investigando o extermínio de abelhas por intoxicação por agrotóxicos em colmeias de São Paulo e Minas Gerais. Os estudos com inseticidas do tipo neonicotinoides, sei lá, isso aí deve ser pior que corote, devem estar concluídos no primeiro semestre de 2015. Trata-se de um problema em escala mundial, presente inclusive em países do chamado primeiro mundo, e que traz como consequência a grave ameaça aos seres vivos do planeta, inclusive do homem. Qual a solução para o problema apresentado garante a produtividade na agricultura moderna? Então vamos falar o seguinte, vamos entender que na agricultura moderna o uso de agrotóxicos é regra, certo? É regra, e o Brasil é um grande utilizador de agrotóxicos. E muitos países estão passando por isso, pela morte de abelhas, que fariam a polinização natural. E tem até a... Tô lendo aqui o chat privado, é só besteira, mano. E tem até a... Como é que chama? Uma reportagem da BBC antiga, que fala sobre a dificuldade do cerrado em ressurgir sozinho, mesmo que você pare de afetá-lo, justamente porque todos os animais, todas as espécies de insetos que ajudavam a fazer a polinização não existem mais, foram mortos. Mas indo para a questão, como que eu consigo manter a produção sem ter o problema do agrotóxico?
qual é a solução que existe para isso. E a solução está num conceito que tem crescido muito, que é o conceito da agroecologia. Não sei se alguém aí está assistindo com a gente, já ouviu falar desse conceito de agroecologia, defensivo agrícola. Na verdade, é veneno mesmo, viu, Baezão? Vamos lá. Agroecologia é uma técnica em que você não usa químicos na produção. É você trabalhar sempre com a questão biológica e sem essa interferência química. Então, qual seria a forma de manter uma grande produtividade sem agrotóxicos? Vamos para a letra A. Preservação da mata ciliar. Pessoal, o agrotóxico ele mata as pragas, as pestes, os insetos que atrapalham ali a produção. Preservar a mata ciliar vai ajudar nisso? Não é isso que vai controlar as pragas. Adoção da prática de adubação química. Pessoal, adubo é o que eu jogo para o solo ficar mais fértil e vai causar eutrofização, que você fala lá na biologia. Na geografia também. E não vai, não, é diferente do veneno do agrotóxico que eu uso para matar as pestes e os insetos e as ervas daninhas. Então, utilizar uma coisa não substitui a outra. Elas têm funções diferentes. C, ampliação da técnica de controle biológico. O que é controle biológico? É controlar as pragas com a utilização de predadores. Significa em trazer outros elementos da natureza que vão atuar matando as pestes e resolvendo, sendo um substituto ao agrotóxico. Então, a alternativa que vai responder, que vai falar como você pode ter uma grande produtividade sem utilizar agrotóxicos, é utilizar essa técnica do controle biológico. É você ter outras espécies que vão comer as pestes que você tem na sua plantação e vão manter o ecossistema ali mais equilibrado. Só para a gente poder matar isso, ampliação do modelo de monocultura tropical. Pessoal, ele está querendo saber como é que eu consigo não usar agrotóxico e ter alta produtividade. A monocultura tropical é um dos grandes utilizadores de agrotóxicos. Você não conseguiu responder a pergunta, certo? E a letra E, intensificação da drenagem do solo de várzea. Pessoal, mexer no solo não significa que eu estou matando as pestes. Então, você tem que estar sempre ligado ao que foi perguntado no texto. Muito aluno se enrosca nas ciências humanas porque ele não olha a pergunta. Ele começa a ver informações que existem e são corretas, informações que podem parecer que dão sentido, mas não respondem exatamente à pergunta. Ele quer saber como manter a produtividade sem ter o problema que o agrotóxico traz. Por isso, letra C de Corinthians, que venceu utilização de técnicas de controle biológico. Vem que vem, Baez, para a gente fechar essa rodada. Essa idolatria corintiana é triste. O cara faz faculdade federal, faz estadual e chega nisso. É complicado. É a fala de um ponte-pretano. Exato. Vamos lá. Vamos lá. Última questão de hoje. A cidade medieval é, antes de mais nada, uma sociedade da abundância, concentrada num pequeno espaço em meio a vastas regiões pouco povoadas. Em seguida, é um lugar de produção de trocas, onde se articulam o artesanato, o comércio, sustentados por uma economia monetária. É também um centro de sistema de valores particular, do qual emerge a prática laboriosa e criativa do trabalho. Labor, trabalho, é a mesma coisa. O gosto pelo negócio, pelo dinheiro, a inclinação para o luxo e o senso de beleza. E ainda assim, é ainda um sistema de organização de um espaço fechado com muralhas, onde se penetra por portas e se caminha por ruas e praças, que é guarnecido por torres. A descrição de Jacques Le Goff é um clássico sobre a cidade medieval. Aliás, o tema As Cidades na História se constitui num tema que aparece em todos os exames, né? A evolução do meio urbano na história, misturando sociologia, história, geografia, demografia, esse é um assunto recorrente. No texto, o espaço descrito, que espaço descrito? A cidade medieval
se caracteriza pela associação entre a ampliação das atividades urbanas e o quê? Ele está falando de um dinamismo imenso que acontece através do comércio e da agregação com o meio urbano. Então, não está falando do poder hegemônico da realeza, vê que não há nenhuma citação à figura do rei, a aceitação da prática usurária dos religiosos, isso não está sendo citado, está falando sobre o dinamismo do comércio, a independência da produção alimentar dos campos, a citação também não traz isso, fala de áreas despovoadas, a superação do ordenamento das corporações de ofício, não, são as corporações que mantêm a cidade, e o texto descreve como a cidade era disposta, com muralhas e com as torres, né, de guarnição. Então, isso é a alternativa letra E, de E, que é bom que acabou. Ah, ficou horrível essa, não gostei. Muito bem, crianças, vamos nos despedir de todo mundo. Agora, neste momento, estamos aqui, né, para nos falando tchau. Vareta, olha para a tela, meu filho. É, amizade. Vamos, voltamos amanhã. Tem trabalho para fazer para hoje. Ah, eu tenho que montar exercício de alguém que está montando aula para amanhã, mas não montou exercício e pediu para os outros montar para ele. Acontece. Acontece, né? Não sei quem fui. Tá certo? Nos vemos amanhã à noite, aqui, às 21 horas. À tarde, às 16h50, o Walter tem aula lá no vilarejo, né, Walter? 16h50, à tarde, estamos por lá também. E à noite, eu, Vareta, Walter, voltamos para continuar dissecando o Enem 2019. É isso, camaradas? É isso, camaradas. Nos vemos amanhã. Já foram quantas questões aí no total? Alguém tem noção já? A gente, 18 mais 9, quanto é que dá? 27. 27. É o dia que a gente fez mesmo. 7 do dia que a gente fez mais 6, 27 mais 6. 27 mais 6 dá 33. Faltam 12. Faltam 12. Né? Vamos matar. Acho que se bobear, a gente mata amanhã. Amanhã ou na quinta, na sexta-feira, né? É, a gente fecha na sexta. Já vamos avisando o povo aí, porque está para nascer aí um curso específico de humanas para o pessoal aí, né? Já estamos trabalhando com isso para preparar para ele. Mas isso a gente vai falando ao longo das próximas lives, tá bom, gente? Verdade. Um grande abraço, queridos. Até amanhã. Cara de paisagem. Cara de paisagem. Cara de aeroporto, atenção, 3, 2, 1, aquele abraço.